Olá, boa tarde. Este é o CNN Mercado. Fofa e querida é a Lu Barreto. Excelente. Foi assim que o cotadíssimo pro Ministério da Fazenda, Fernando Haddad, classificou o encontro realizado mais cedo com o atual ministro da Fazenda, Paulo Guedes. A conversa, que não estava na agenda de Guedes, aconteceu no Ministério da Economia e foi encarada como um forte sinal de que o ex-prefeito de São Paulo tem tudo para ser confirmado como o novo ministro da Fazenda no novo governo. Nos negócios, os números pioraram nesta quinta-feira, à espera dos ministros e também da tramitação da PEC da transição, que agora vai para a Câmara dos Deputados. A Bolsa cai mais de 1% e o dólar sobe e opera perto de R$ 5,20. Após essa reunião, Haddad disse que já definiu com Guedes uma agenda de trabalho para a próxima semana e que vai ter reunião dos secretários de Guedes com a equipe de transição. Aos jornalistas, o ex-prefeito de São Paulo disse ainda que o novo governo quer uma transição econômica mais suave possível. E ele defendeu uma chamada neutralidade fiscal, aspas para Haddad. Ou seja, despesa como proporção do PIB de 2023 não pode ser menor que em 2022, para que você não chegue em dezembro do ano que vem com os mesmos problemas enfrentados agora. Fecha aspas para Fernando Haddad. Agora há pouco, a presidente do Partido dos Trabalhadores, Gleisi Hoffmann, diz que Lula deve anunciar os primeiros ministros amanhã, no fim da manhã, antes do Jogo do Brasil, e Haddad deve estar nessa lista. Além do encontro entre Fernando Haddad e Guedes, amanhã teve agenda cheia em outras áreas da transição do governo. Em uma entrevista do Grupo de Minas e Energia, o coordenador Maurício Tomasquim diz que a equipe de transição ficou assustada com o diagnóstico do setor elétrico. Ele também afirmou que o governo Bolsonaro deixou uma herança ruim nessa área, que aponta para um custo de 500 bilhões de reais na conta de luz dos consumidores nos próximos anos. Vamos ver. Nós ficamos meio assustados com o diagnóstico que nós encontramos no setor, e especificamente, sobretudo no setor elétrico, porque nós vimos que uma série de ações feitas durante esse governo vai deixar uma herança para os próximos governos, o nosso e os próximos que vierem, muito grande, uma herança ruim, que terá que ser paga pelo consumidor de energia elétrica. E eu vou, nós tentamos somar todo esse custo que vai ficar para o consumidor ser pagar nos próximos anos, e essa soma atinge 500 bilhões de reais se nós trouxermos tudo para hoje em termos nominais. O volume de vendas do comércio varejista no Brasil cresceu 0,4% entre os meses de setembro e outubro. Esse foi o terceiro mês seguido de crescimento das vendas do setor, depois de 2 meses de queda. Esses dados foram divulgados mais cedo pelo IBGE e estão em destaque no site da CNN Brasil. Esse resultado do mês superou ligeiramente as expectativas do mercado, que estava esperando uma alta de 0,3%. Pode ter havido alguma surpresa para os investidores, para os analistas, mas o número mostra, infelizmente, uma clara desaceleração na comparação mensal, já que em setembro o ritmo de crescimento era 3 vezes maior, de 1,2%. A gente acompanha na tela a curva dos resultados do setor nos últimos 12 meses. No acumulado em 12 meses, o comércio está praticamente parado, com uma ligeira alta de 0,1%. Em outubro, 5 das 8 atividades pesquisadas cresceram, entre elas os supermercados. Na outra ponta, 3 setores tiveram queda das vendas, entre eles o de moda. Quem pretende alugar um imóvel para passar o Natal ou Réveillon no litoral de São Paulo, prepara o bolso, porque o valor médio da diária dos imóveis com 3 quartos nas cidades do litoral norte triplicou em relação a 2021. O preço médio dessas diárias está em R$ 3.100. No ano passado, estava perto de R$ 1.000. Esses dados são de uma pesquisa do Conselho Regional de Corretores de Imóveis, o Cresce de São Paulo, com 28 imobiliárias na região. No nosso site, você encontra mais detalhes desse levantamento, e as altas mais fortes foram em Ubatuba, Caraguá, São Sebastião, Ilhabela, ou seja, em todo o litoral norte. No litoral sul, também teve aumento de preço, mas menos intenso. O CNN Mercado vai ficando por aqui.
No começo da noite, a gente volta com o fechamento dos negócios às 10 para 7 da noite. Agora você fica com o CNN 360 com Dani Lima. Boa tarde.